Poesia, zelador de alma. Cuidar da vida, acariciar o espírito, nutrir de fé, instruir a mente, dialogar com Deus, orar toda manhã, tarde e madrugada, e quando a morte, corporal ou simbólica, bater em sua porta, aceite o ciclo da vida, reconcilie com o mistério. Na cava profunda, no oculto da alma, entregue o fervor da luz interior. Abraçar com delicadeza, escutar o murmúrio, olhar o horizonte infinito. Fazer preces matutinas, ao meio-dia, à tarde e no crepúsculo. Zelar pelo amor da fraternidade universal, pela escalada da espiritualidade, dos familiares, afeto da vida, com os amigos atemporais. Zeladores das encostas íngremes da vida, embala a doçura que carrega na algibeira da alma e do coração amoroso. Poesia de Antônio Galvão. Obrigada.